Olá, sejam todos vocês muito bem-vindos a mais um tour virtual aqui do canal. Eu sou o Luciano Lima, seu amigo corretor aqui em Campos do Jordão. Pessoal, com muito orgulho, nós vamos mostrar para vocês mais uma oferta do Festival dos Imóveis até R$1 milhão. Nesta tarde maravilhosa, de temperatura super agradável, estou na Vila Britânia e a casa de hoje é uma casa mais antiga, com muita história, muita tradição e um terreno maravilhoso. Vamos lá conhecer mais esse imóvel comigo. So beautiful and lovely. I wish you could see it all the way I do. So pure and true. And I've seen you in the sun, shining warm upon your skin. Young feet wandering in the harbor there. And every summer since. Tarde lindíssima aqui em Campos do Jordão, que céu! 20 graus na montanha, magnífica, gente! Nossa altitude 1.620 metros acima das preocupações. Imóvel de hoje, mais um do Festival dos Imóveis até R$1 milhão. Eu estou aqui bem pertinho do supermercado Pão de Açúcar, na Avenida Evangelina Jordão. E vamos mostrar para vocês uma casa. É uma casa mais antiga, bem na verdade, mas a casa tem um terreno digno de uma chácara. E uma chácara na cidade. São mais de 3 mil metros de terreno nesse imóvel. Para você que gosta de terreno, gosta de imóvel com terreno grande, pode ser um prato cheio para você. E a casa, gente, é uma casa com idade, já é uma casa datada, mas é uma casa que conserva boa construção. E se você quiser dar uma repaginada, deixar um pouquinho mais moderna, né? Principalmente a questão dos banheiros, é um imóvel que tem muito potencial. Veja o jardim, nós temos aqui praticamente um muro de azaleias, olha que lindo. Tem plátanos dentro da propriedade, o terreno praticamente ele é todo plano, é quase um campo de futebol. Você tem inclusive casa de caseiros também nessa propriedade. Só nesse pedacinho aqui, são 4 lindas araucárias dentro do imóvel, gente. Olha que bacana, tá vendo? Então aqui o portãozinho, acho que até vou fechar ele ali, porque tem cachorro aqui na propriedade, pode ser que escape. Eu não quero que eles escapem. Então, pera aí um pouquinho, vou fechar aqui o portão, pra gente ficar tranquilo. Aí, agora sim. Olha, gente, aqui tem pera, tá vendo? Ó, todo esse espaço aqui, até onde você consegue enxergar ali o gramado lá em cima, faz parte do terreno da propriedade. Bacana, né? Aqui chama-se Vila Britânia. A Vila Britânia ela cresceu bastante, principalmente nos últimos 20, 30 anos. Tem muita casa, é um bairro mais popular, mas um bairro super tranquilo de moradores da cidade, de trabalhadores da cidade, professores, comerciantes. Essas são as pessoas que moram aqui. Né? E olha, gente, eu não canso de mostrar para vocês o contraste do gramado com o céu de Campos nessa época do ano. Tá muito lindo, né? Tá uma verdadeira pintura. O terreno, então, como eu disse, é aquilo que realmente abona, né? Toda a propriedade. Não é só uma casa, é uma casa em um terreno super bacana, com muito verde, com muita vegetação, com muita natureza. E no centro da cidade, né? É quase que uma chácara no centro da cidade. Entrada de carro aqui, você tem vaga para vários veículos, né? Todo esse gramado aqui em frente à casa.
A casa tem face norte também, então você pode ver que ela é bem ensolarada, né? E aqui é casa de caseiros. Inclusive, nós temos mais terreno para trás da casa de caseiros, gente. Bacana isso, né? Vamos lá conhecer a casa, então. Vamos aqui um pouquinho aqui atrás para a gente mostrar um pouquinho mais para vocês. São mais ainda, mais parte do terreno, tá vendo? Olha isso aqui, esse cedrinho aqui faz quase que uma divisão entre esse lado do terreno, onde está a casa, e a parte do lado ali, que é a parte dos caseiros. Muito bom. Terreno mais de 3 mil metros quadrados. Bacana demais, né? Vamos lá conhecer o imóvel por dentro. Olha, gente, que casa interessante. Muito envidraçada, com os móveis de época. Taquinho no chão. Olha que bacana. Você se sente assim realmente retrô, né? Então você sente assim, casinha de avó. Olha, a forração de madeira nobre e madeiras trabalhadas, tá vendo? Esses vitrôs dão um charme especial à casa. E eu gostei muito da área de sala. O espaço da sala é muito bom, muito bom. Você tem bem definido o espaço de jantar, o espaço de lareira, a área de convívio aqui. Ah, esquecemos de falar que você tem vaga também coberta para o seu carro, né? Então tem garagem coberta. Olha, o sol batendo aqui, agora são 4h45 da tarde, o sol batendo dentro da sala da casa, isso é muito bacana também. É uma casa arejada, né? É uma casa gostosa, olha. E para você, principalmente se você for saudosista como eu, você vai gostar. O imóvel com toda a história, né, com toda a tradição. Pensar a quantidade de pessoas que já passaram por aqui, que foram felizes, né? E o ciclo da vida que vai mudando, hoje coloca aí à disposição no mercado. E há um preço, na minha opinião, muito justo, esse imóvel para vocês. Aqui em Campos do Jordão. Então nós vamos lá conhecer mais um pouquinho da casa. Gente, então a nossa sala ficou para trás. Aqui você tem o espaço que vai para a cozinha, mas antes eu quero te mostrar. Ó, esse espaço aqui é a pia de apoio que fica aqui para o lado de fora, dando suporte aí para a sala de estar, né? Você lava a mão e tal, tal, tal. Aqui é um dormitório. E o que que acontece? As casas mais antigas, elas praticamente não tinham suítes, né? Isso é comum, você ter banheiro social, mas não ter suíte. Isso é da época mesmo, né? Olha, aqui ainda conserva as torneiras originais, tá vendo? Olha que interessante, gente. As torneiras originais da casa. Bem legal. Então você tem esse banheiro aqui. Aqui você tem outro banheiro, também no mesmo padrão, né? Tá com chuveiro mais moderno. Vamos dar uma olhadinha dentro do box. Tá aqui, né? Duplo comando ali, né? Bidê, vaso sanitário e aqui a pia com dois comandos. Deve ter água quente aqui vindo de serpentina, eu acredito. E aqui, olha, é mais um dormitório. Então você tem dois dormitórios com esse daqui. Esse tem a janela grande, que a vista é aqui para trás, onde nós estávamos, tá vendo? Um guarda-roupa também grande. Aqui você já tem um taquinho no chão. Olha que bonito. Isso daqui é peroba rosa. Isso aqui é coisa para durar a vida toda. E aqui mais um dormitório. Então são três dormitórios, né? E aqui você já encontra novamente com a sala, que no meu modo de entender é a parte mais interessante da casa. Nesse espaço aqui de corredor você tem três folhas de armários. Mas assim, no meu modo de entender, essa casa ela precisa passar por uma
uma repaginada. Vale muito a pena pelo bairro, vale muito a pena pelo terreno, pelos espaços, são bacanas, né? Isso daqui, por exemplo, olha, isso aqui é um piso original, está super bonito também, muito bem cuidado, né? Eu acho até bacana, não sei nem se mudaria isso daqui, a não ser que fosse o conjunto, né? Já fizesse uma reforma inteira na cozinha, recebesse porcelanato, esse tipo de coisa, aí sim a gente já faria tudo novo, inclusive o piso. Eu quero saber a sua opinião, se você mudaria muita coisa nessa casa. Esse espaço aqui, gente, ele tem comunicação externa, tá vendo? Com o jardim. E outra coisa, aqui fica ao lado da cozinha. Então, daria uma área gourmet fantástica nesse espaço. E olha que mesão, um mesão aqui para mais de 20 pessoas já te esperando. E você tem esse espaço aqui. Olha, isso aqui é um coringa, tá vendo? Pode fazer lavanderia, tem o tanque lá pro lado de fora, pode fazer mais um alojamento, mais um dormitório. Aí vai da pessoa. E aqui tá tão no jeito para fazer uma área gourmet que já tem até uma pia de apoio, né? Então, gente, é uma casa interessante. O terreno da casa é um terreno maravilhoso. Você tem grandes possibilidades aqui de fazer uma reforma sem gastar muito, pode ir fazendo aos pouquinhos. E você vai ter uma casa numa região central, mas com características de uma chácara na cidade. Para você que gosta de cachorro, cuida de cachorro, tem bastante cachorro, esse terreno é apropriado para isso, né? É isso aí. Pessoal, se vocês curtiram esse vídeo, eu quero que vocês deixem um like aqui nesse canal e compartilhe também aí com seus amigos que possam ter interesse em imóvel aqui em Campos do Jordão. Beleza? Então essa daqui é mais uma oferta da Altitude Imóveis e aguardamos aí o seu contato. Entre em contato conosco, teremos o maior prazer de atendê-los e ajudá-los aí na aquisição do seu imóvel aqui na Montanha Magnífica. Beleza? Obrigado, saúde e paz no seu coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Within your precious heart.